E presta bastante atenção que o mestre vai deixar para você essa dica importante. Você que tem seu carro aí abatendo válvula, e aí você pega e coloca um óleo mais grosso que o mecânico te disse, não é isso? Já acontece? Já acontece? Acontece? Que cadê a válvula? Parou de bater. Mas não se engane não, meu amigo. Se engane não que a alerta vermelha acendeu. A luzinha da alerta vermelha. Por quê? Apenas ele escondeu o problema. Óleo grosso não resolve o problema de válvula. Então coloca o óleo certo. Diga que está batendo válvula, pode estar quebrando, rebentando, batendo. Coloca o óleo certo do seu carro. Não coloca o que o mecânico recomendou não. Coloca o que o fabricante recomenda. Então a dica é, coloca o óleo certo. Dica do mestre, siga o mestre. Nosso canal aqui, Mestre da História de Óleo.